Olá pessoal, o vídeo mensal dos fundos de ações, mês de agosto agora, está sendo gravado diretamente aqui da Expert. Confere aí. Bom pessoal, os índices de ações do mundo inteiro tiveram uma performance excelente, mas especialmente o Ibovespa teve uma performance fantástica, puxada não só pelas empresas domésticas, mas também pelas empresas de commodities, em especial aqui as ações da Petrobras. E essa boa performance da Bolsa aqui, obviamente, aconteceu e muito pela consolidação das expectativas de início do ciclo de corte de juros pelo Fed lá fora. Isso acabou levando a um fluxo grande de investidores estrangeiros aqui para a Bolsa Brasileira. No ano passado, nós vimos uma entrada de 60 bilhões de reais pelos estrangeiros aqui na Bolsa Brasileira. Nesse primeiro semestre, nós vimos uma saída de 48 bilhões, cerca de 80% do valor que entrou no ano passado. E nesses primeiros dois meses do segundo semestre, nós já vimos uma entrada de metade disso, mais ou menos 24, 25 bilhões de reais. Realmente foi uma entrada muito forte, demonstrando o interesse do estrangeiro pelos ativos de risco no mundo, especialmente os mercados emergentes e mais ainda o mercado brasileiro de ações. Nos fundos de ações aqui, né, nós nos beneficiamos desse movimento nas empresas domésticas e também nas empresas de commodities, porém a nossa posição em offshore acabou sofrendo um pouquinho, uma vez que o Ibovespa e essas empresas tiveram uma performance superior às empresas lá de fora. Para o mês de setembro agora, nós seguimos muito comprados as empresas domésticas, principalmente aquelas que estão com operacional redondo e desalavancadas, deixando bem claro isso, uma vez que a gente tem uma expectativa de Selic para cima, e também nas empresas de commodities. Para mais informações, você encontra o relatório de gestão no site da Kinea. Não deixe de acessar o blog, também as redes sociais. Até o próximo vídeo. Obrigado.